dava certo nossa história, feito a bota e a espora, feito arroz com feijão, Ana Raio e Zé Trovão. Mas bem se chovesse canivete eu pedia perdão. Foi o que eu pensei. Quem falou que brutou não corre atrás não sabe a falta que essa moça faz. Aguento 8 segundos em cima de um touro brabo, mas não aguento o mesmo tempo sem ela aqui do lado. Quem fala